Salve galera, vamos prosseguindo com a série de GTA 2 e agora vamos para a última missão aqui com os Zaibatos, aqui nessa primeira área do jogo. Vamos ver, eu acho que é pra cá que fica esse orelhão vermelho. Só fiquei meio que com raiva por não ter. Vou pegar esse Kill Friends aqui. Por não ter conseguido fazer a última missão lá pro Yakuza, né? Matar 20 pessoas com metralhadora. Segredo aqui é não. É só disparar quando vê as pessoas aqui. Esse Kill Friends aqui de matar as pessoas com metralhadora é bem de boa. Mais dois e já era. Aí. Kill Friends só tem o objetivo de pra fazer dinheiro, né? Mas é uma das coisas mais divertidas de fazer no jogo. Aí aqui, ó. Vem, mano. Nesses primeiros GTA aqui já dava pra fazer dinheiro com táxi. Quando o cara vê as pessoas chamando, é só parar que aí elas entram no carro e, tipo, o cara não tem o local certo pra levar elas, né? É só ficar andando pela cidade e fazer dinheiro. E o legal é que o cara vai completando as missões no jogo, ó, e vai multiplicando ali o dinheiro, ó, já tá multiplicando por 19, ó, o dinheiro. Ok, vamos agora fazer a última missão da área aqui, que é Bank Van Thief. Beleza. Eu nem vi o que eu tenho que fazer. Eu tenho que roubar a van do banco. Parece que eu não posso ser visto também. Oh, tá tranquilo esse trânsito aqui, hein? Show. Ué, cara. Olha que filho da puta. O cara foi tentar roubar meu carro ali. Grande problema, Greco. Você tem a Yakuza na minha perseguição. Aí vem, ó. Caralho, meus caras estão de lançar míssel. Mais um tiro daqueles ali já era. Olha lá, meu.
mandar aqui bem de boa. Que velocidade, hein? Boa, se matou. O cara desceu do carro e foi atropelado pelo próprio carro que estava dirigindo. Quase explodindo esse negócio aqui. Já é lento e quando tá detonado anda mais devagar ainda. Isso aqui provavelmente é dinheiro do Yakuza. Tem que matar alguém aqui agora. Completei o trabalho e morri. Tá bom, foi uma aventura. Bom, acho que é isso, ó. Zaibatsu, trabalhos passados 7, Lune 7 e o Yakuza ficou 6 de 7 por causa que bugou o jogo, né? Não tá aparecendo ambulância mais. Enfim, galera, na próxima parte, então, continuamos aí com a série de GTA 2. Até mais.